Gente, então hoje é o dia que vou pra Bonito. Nossa, tô muito ansioso. Muito mesmo, vai ser muito bom, cara. Comprei meu spray. Dizem que tem perna longa, não sei o que a galera diz, mas olha, nada pode estragar essa viagem. Vai ser tão boa. Então, a gente foi de van, né? Essa foi a van ali que tu viu. Aí eu queria mostrar esse lugarzinho que a gente parou pra comer. Aí do lado, tinha como se fosse uma fazenda. Achei muito legal. Nossa, esse lugar era muito legal. E olha essa comida. Nossa, esse foi o almoço. Olha esse pastel, macarrão, um monte de carne. Nossa, que coisa mais gostosa. Aí, então, a gente foi indo. Olha, o que eu achei legal. Em Bonito, Mato Grosso do Sul, sempre tem essa terra meio roxo. Acho legal. Aí cheguei lá em Bonito. Tive que tirar uns vídeos, né? Bem turísticos. Eu amo Bonito. Aí, ó, essa aqui é a praça. Como se fosse uma praça de liberdade, se chama. É, no meio, lá em Bonito, é muito lindo mesmo. Cheguei aqui no hotel, em mochila, ó. Olá. E aqui é o quarto. É legal aqui o hotel. Nossa, gostei, bonitinho. Até que não foi caro também. Olha, olha isso aqui, cara. Olha isso. Isso aqui, coloca energia. Eu nunca vi isso. Nossa, vai ser muito bom, cara. Meu Deus, eu tô tão ansioso. Mas tudo começa amanhã. Hoje é domingo, né? Tudo começa só no... No, na segunda-feira, então só bora. Eu tô me preparando mentalmente e organizando minhas coisas aqui pra ter um dia incrível amanhã. Então só bora. Aí então partiu e foi de van, né? Tipo, como se fosse um transporte privativo que foi incluso no pacote. Não sabia, na verdade. Ó, cheguei lá, tinha como se fosse um resort, um hotelzinho da vida que tem almoço, tem esses lugares bonitos para descansar antes de fazer a viagem. Aí agora, a gente começou a trilha. A trilha para ir até a flutuação tem essas cachoeiras lindas. Tem cachoeira em todo lugar, muito lindo, cara. Tudo é lindo lá. Parece que é regra, tem que ser lindo. Aí as fotos da flutuação e eu vendo os peixes lá, muito bonito. Aí como se fosse uma prainha do lado desse lugar que eles construíram. Olha o lugar incrível. Então vamos lá, gente. Mais um dia. Hoje tem trilhas e cachoeiras. Vai ter 6 cachoeiras. Nossa, eu adoro cachoeira. É quase... Eu só vi uma cachoeira na Austrália. Tem cachoeira, mas eu só nunca fui mesmo. Então eu tô muito ansioso pra ver a cachoeira. Quero muito tomar banho embaixo de uma cachoeira. Nunca fiz. Nossa, sempre foi meu sonho, né? Sonhos grandes. Então eu tô super ansioso. Só bora. Só vamos lá. Então, começando esse segundo dia de atividade. E ó, de novo, tem esse lugar que eles meio que constroem que todas as atividades começam daí, né? Todos os guias, tem um restaurante lá, que todo mundo almoça lá. Então é muito legal. Ó, começamos essa trilha. Tinha uma ponte que você tinha que atravessar. E era tipo, como se fosse wobbly. Nossa, você fala, é balança. Balança enquanto você atravessa. Pode atravessar 7 pessoas cada vez. Então foi muito legal. Mais uma cachoeira aí. Super linda. Aí, chegamos na primeira cachoeira. Olha isso, cara. A gente nadou lá, a gente mergulhou. Pode mergulhar, tem um monte de peixe lá. Tudo muito lindo. Fico impressionado como tem tanta lindeza nesse lugar. Ó, queria gravar os peixinhos lá, nadando. Tinha até mais, que você vai ver. Foi muito legal. Aí aqui, ó. Tomei uma queda. Nossa, eu não consegui nem ficar em pé. Ó, essas cachoeiras, eu pedi pro camarada lá filmar pra mim. Nossa, logo quando fui gravar, eu caí 2 vezes. É porque, ó, viu, sonho realizado, tomei banho de cachoeira. Aí aqui do lado, tinha mais uma cachoeira, que cachoeira diferente. E dá pra você ficar embaixo daquela coisinha lá que eu fiquei, mas eu não tinha GoPro, eu queria muito gravar isso. Aí do lado, tinha um mirante que dava pra ver isso por cima. Tinha como se fosse 3 cachoeiras, tá vendo? Olha que coisa mais linda, cara. Nossa, eu não consegui ver isso, não. Aí tinha mais uma coisa de pular, salto, né? Aí tinha um tirolesa. Nossa, eu quase consegui fazer um backflip, mas eu não consegui. Queria muito conseguir, mas eu nunca fiz. Foi a primeira vez que tentei. Aí tinha mais uns 4 cachoeiras do lado. Tinha muita cachoeira, cara. Como esse lugar é abençoado. Então, eu acabei de voltar do terceiro dia, né? Segundo dia de atividades, vamos dizer. Nossa, mas que lugar incrível esse Bonito aqui. Sério, todo lugar que você vai, tem uma cachoeira linda, tem uma trilha, tem uns bichos bonitos também, um mato, floresta lá. A guia que tava hoje, ela explicou tudo sobre o mato, os bichos lá, as trilhas. Nossa, que lugar encantado. Tudo que você vê é bonito demais, cara. Mas é incrível, parece um paraíso. É um verdadeiro paraíso. Nossa, e tinha rede. Tinha rede. Nossa, como eu adoro deitar nesses redes. Num lugarzinho lá perto onde tem o almoço lá depois, tem rede. Eu deitei depois do almoço. Nossa, foi a coisa mais gostosa no mundo.
E, ó, eu queria mostrar isso. Você viu a noite como fica comparado com o dia? Nossa, todas essas luzes, um árvore de Natal lá, essa coisa aí de, sei lá, luzes azuis que dá para andar por baixo. Nossa, é muito lindo esse lugar. Essa aqui, o lagozinho que eles têm no meio com os peixes grandes. Sério, ficou espetacular a noite. Ficou muito, muito bonito. Esse aqui na rua tem as luzes em cima dos fios. Coisa incrível. E para fechar com chave de ouro, experimentei esse frango quiabo. Nossa, que coisa mais gostosa! Isso aqui era para servir uma pessoa. É isso, gente. Cheguei aqui em Campo Grande depois do Bonito. É, peguei o ônibus de manhã, né? Então, só quero falar que, olha, esse lugar foi incrível, encantado, sério, foi mágico. É, tudo que você quer conhecer de turismo ecológico lá tem. E é, nossa, é incrível. O nome realmente é verdade, é bonito demais. É, e obrigado, gente, por assistir. Esse meu primeiro vídeo foi bem assim. É, tô aprendendo ainda a mexer tudo isso, então. É, obrigado por acompanhar e vou mostrar mais cantos lindos desse país incrível. Valeu demais, galera. Até mais.